Gente, é muito lindo isso aqui. Olha que coisa. Morri, tô no paraíso. Olha isso, gente. Isso é Ceará. Top. Show de bola. Nordestão, te amo, Ceará, ó. Ceará só me surpreende. Amo essa terrinha. Alegria, alegria. Alegria, alegria. E aí, gente, beleza? Mais um passeio em Fortaleza com a Girafa Tour. Hoje a gente vai para Águas Belas e talvez vai ter passeio de buggy por lá. Então vou mostrar tudo aqui para vocês. Então fica no vídeo, deixa o like, se inscreve no canal se não for inscrito e compartilha. Agora a gente vai tomar um café da manhã e depois bora pro rolê. Agora a gente deu a primeira parada do passeio aqui no Complexo Artesanal de Aquiraz, aqui na loja das Rendárias. Vamos lá ver o artesanato delas? Bora! Bom, tem bastante coisa aqui, hein, gente? Tem bastante artesanato, lembrancinhas. Várias canequinhas personalizadas, bastante coisa, vestido, roupas, esses apanhadores de sonho, olha que legal. Como é muito grande essa loja, eu vou mostrar o vídeo um pouco acelerado para vocês conseguirem ver mais ou menos tudo que tem por lá, por essa Feira das Rendárias, porque senão o vídeo vai ficar muito comprido. Então bora lá fazer um tourzinho aqui. Atenção para mais um sorteio. Posso filmar? Pode. O que a senhora está fazendo? Número 115. Show, gente. Centro de mesa. Centro de mesa. Quanto tempo leva para fazer um? 20 dias esse. Desse aí é um mês de trabalho. Olha, gente, essas saídas aqui é um mês de trabalho e esse aqui é 20 dias. Então valoriza o trabalho dessas mulheres. Top. Muito show, gente. Tem muita opção, dá para se perder aqui. Muita barraca, muito artesanato. Uma coisa mais linda que a outra. Olá, bom dia. Bom dia. Pode ficar à vontade, tá? Obrigada. Pra experimentar algum modelinho de saída. São todos com o trabalho da renda de Bilbo. Uma saída dessa é quanto? R$90. 90, linda, ela né? É toda no trabalho da renda de Bilbo, que é a nossa renda manual aqui da casa. Olha esse trabalho aqui, ó. Esse trabalho aqui é uma semana pra gente concluir e dois dias pra gente aplicar nas saídas. Aqui é as costas e aqui é a frente. Ai, que linda. Aqui é a frente. Linda, hein? Parabéns pelo trabalho. Top.
Dá vontade de levar tudo. E dá vontade de levar tudo mesmo. É uma coisa mais linda que a outra. Mas eu quis dar um rolê geral primeiro, ver tudo que tinha e os preços, para depois escolher alguma coisa. E você se perde aqui dentro de tanta coisa linda. E no Ceará, as mulheres que gastam muito são chamadas de estragadas. Então vão com o bolso preparado para você estragar por lá. Em 2006 foi iniciada a Renda Grega, com o objetivo de ser a maior do mundo e entrar para o livro dos recordes. Essa é a maior renda do mundo. Olha aqui, gente, a maior renda do mundo. Top o trabalho delas, hein? Tem artesanato que vai de 20 dias, um mês, até mais. Quantos dias esse? 20 dias de trabalho. Olha. Lindo. Deixa eu tentar pegar os detalhes aqui. Aí tem ele nessa cor. Aqui, filho. E tem muita coisa por aqui, gente. E o guia já tá chamando, temos que ir para seguir o passeio. Bora lá. Alguns momentos depois. Eles vão dizer bom dia e a gente vai ter que responder alegria, alegria, alegria. Beleza? Bora combinar? Pode ser? Bom dia! Alegria, alegria, alegria! A gente tá fraco, minha gente. Bom dia! Alegria, alegria, alegria! Ok, tá mais ou menos. Aqui para lá vocês aprendem aí o dilema daqui da Praia de Águas Belas, tá bom? Bom dia! Bem-vindos à Praia de Águas Belas! Aqui onde o sol beija a lua e o rio abraça o mar! E que bom que vamos passear! Alegria! Show! Alegria, alegria, alegria! Bom dia! Alegria, alegria, alegria! Alegria, alegria! Vocês chegaram na Praia de Águas Belas, que é a Praia da Alegria. E aqui o guia vai passando as instruções sobre o local, sobre os armários guarda-volume, o restaurante e sobre também os passeios de bug. Ele fala os valores e como funciona. Mas isso eu já vou passar em breve para vocês no vídeo, aguarde aí! E partimos o passeio de bug de Águas Belas para Barra Nova e já começa aqui com a travessia do rio com a balsa. Chegamos aqui no ponto de partida do passeio Águas Belas, o passeio de bug, que vai passar em Barra Nova e mais duas praias, Praia da Concha também. Aí aqui tem um mirante com letreiro para tirar foto. Muito show! E claro que eu já fui ali tirar a minha foto, né, no coração e no letreiro ali de Águas Belas. No passeio de bug, ó, agora tem que atravessar a balsa aqui até o lado de lá nas dunas. Vamos passear pelas dunas e conhecer mais duas praias. Chamado Praia de Barra Velha, onde a gente vai estar pegando 8 quilômetros de praia totalmente desertas e desabitadas até a primeira parada oficial do nosso passeio, tá bom? Que é lá em Barra Nova. Boa. Vocês podem ver aí, a nossa balsa tem a tecnologia de ponta. Por que milha de ponta? Dois puxando na ponta da corda e um rapaz de ponta aqui na ponta do pau. Totalmente manual, sem poluir o nosso rio. E não esquece de deixar o like, comentar e compartilhar o vídeo. E agora tem a nova ferramenta Hypar o vídeo. Vou explicar para vocês como funciona. Nova ferramenta do YouTube. Agora você pode hypar o vídeo dos seus youtubers preferidos, que nada mais é dar pontos para o vídeo para que esse vídeo fique no ranking dos melhores da semana. Você pode hypar até 3 vezes por semana. Clique em curtir, já vai aparecer o hypar, você clica em hypar e vai aparecer a quantidade de pontos que você pode liberar. E pronto, você já ajudou o seu youtuber. Vamos ver de novo? Clica no curtir, clica no hypar, ele vai dar a quantidade de pontos e você
dá pontos pro vídeo. Já assistiu, já deixou o like, já comentou, esqueceu de hypar? Tudo bem, volta lá no vídeo, entra nos comentários, arrasta o comentário pro lado e clique em hypar. É a mesma coisa. Primeira parada aqui do passeio de buggy. Olha que praia top. Bora lá ver se tá quente. Vamos lá. Que show, gente. Muito bonito. Vale a pena esse passeio. Águas Belas, hein? Lembrando que a gente fechou com a Girafa Tour Turismo. Vou deixar depois o contato da agência na descrição do vídeo para vocês, tá? Depois eu passo os valores certinho. Olha que top, gente. Show, hein? Ó o vento, vou ficar descabelada mesmo. Gente, a água tá quentinha. Tá quentinha a água, morninha, que delícia. Bora mergulhar. Aqui forma mais uma lagoinha, ó. A arrebentação das ondas tá bem pra lá, ó. Top. Que delícia, gente. E a gente não pegou a maré tão baixa, mas se você pegar o pico da maré mais baixo e 0.0, é uma verdadeira piscininha. Tá boa a água, amor? Top, vamos mergulhar. Tá rasinho aqui. Que delícia. Sensacional. Nordestão, te amo, Ceará, ó. Ceará só me surpreende. Amo essa terrinha. Quarta vez no Ceará. Só que aqui Águas Belas a gente ainda não conhecia. Estamos conhecendo agora. Olha que top, gente, ó. Os bugs parando lá, ó. Esse é um passeio mais sem emoção, mais tranquilinho, não tem dunas altas, né? Então é bem de boa para quem tem medo. É bem de boa esse passeio. Não é diferente lá de Cumbuco, que tem dunas altas, né, de até 45 metros, então lá é emoção mesmo. Inclusive a gente já foi lá, só que eu ainda não tinha o canal, mas eu até fiz um vídeo com os takezinhos, vou deixar o link desse vídeo aqui nos cards para vocês verem. Olha que show. A água tá morninha. Top. Tá ventando bastante. Olha o morzinho lá boiando. Parece um jacaré. Olha lá. Ó. Show, gente. Bom, vou lá guardar a câmera, que eu quero nadar um pouquinho, curtir um pouco isso aqui. Ok? Tudo certo. Tudo certo. Bora lá. Bora. Bora. Subidinha aqui das dunas razoável. O guia já disparou lá na frente, que ele tá acostumado. E nós, ó. E nós estamos aqui sofrendo para subir. Bora. Areia bem fofa. A vista de lá de cima, pelo que eu vi, é linda. Olha daqui já, ó.
Que show! Ele já chegou! Ó, casal, esse aqui é o nosso mirante, tá? O local mais alto do nosso passeio. Aqui a gente consegue visualizar a nossa cidade toda, né? As praias e as paradas que a gente fez. Ao nosso lado direito, lá a parada da Barra Nova. Ao nosso lado esquerdo, o ponto de saída, que é a barraca. Tá bom? Aqui a gente tem o Morrinho da Sogra, que é o Moitel. Onde está o Moitel. Moitel. Viu? E aqui a gente tem três fotos bonitas pra vocês. A fotozinha do banquinho, a fotozinha dos dois balançadores e do individual lá, tá bom? Qualquer tá coisa, estou à disposição de vocês. Alegria, alegria. Alegria, alegria. Olha que show. As dunas, as lagoas que formam lá embaixo, ó. Top, hein? O mar lá atrás. Esse é o Ceará. Passei Águas Belas, muito top, ó. Aqui tem os balanços para tirar foto com a paisagem atrás. Show de bola, hein? Muito lindo. Aqui tem um banquinho também. Show de bola. Olha isso, gente. Isso é Ceará. Top. Show de bola. Ó, o pessoal ali no balanço tirando foto. E eu vou tirar a minha também. Top. Something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. Uhul! Olha que lindo! Gente, é muito lindo isso aqui. Olha que coisa. Morri, tô no paraíso. É o paraíso. Olha. Nossa última parada. Aqui comida tradicional muito boa, tá bom? Ali os artesanatos, caso vocês queiram levar de lembrança. Aqui é a bica do casadinho. A nossa bica do casadinho aí tem um enigma aí, tá bom, pessoal? Não dá pra tomar banho sozinho. Tem que ir acompanhada, beleza? Tá. Vocês podem ver lá, ó, o maridão tem que bombear pra patroa tomar banho e a patroa tem que bombear pro maridão tomar banho. Alegria, alegria? Alegria, alegria! Gente, o sorvete tradicional é nessa terra. Aconselho muito de rapadura, murici, que é o tradicional, tá bom? Toque! E aquela paradinha para experimentar o sorvete típico da região. Muito gostoso, hein? Bora experimentar!
Peguei aqui rapadura e murici com cobertura de limão. Bora! Top, hein? Gostou? Muito bom. Top. Já encerrando o passeio aqui do bug, né? Fomos lá para Barra Nova. Eu vou corrigir aqui, aonde a gente entrou na água e nadou lá, lá é a praia de Barra Nova. Eu falei que era Águas Belas, né? Águas Belas é onde a gente vai estar agora, né? E lá é Barra Nova, onde a gente mergulhou. Então já estamos finalizando aqui o passeio de bug e agora vamos ficar lá no nosso restaurante lá em Águas Belas e curtir a praia. Alegria, alegria! Depois do passeio de bug, retornamos à praia de Águas Belas, no restaurante. Porém, como já era 1 hora da tarde, não achamos mesa na areia da praia. Mas ali na parte interna do restaurante ainda tinha mesa. Então optamos por já ir almoçar, pedimos uma porção, também estava tocando música ao vivo. E depois do almoço, fomos dar um mergulho e curtir a praia. Estamos agora na praia de Águas Belas. Tá bastante vento aqui, hein, gente? O passeio de bug foi top, show de bola. Meu boné até voou. Ele não fica tão firme. Saí, dei trabalho pros bugueiros, gente. Pelo amor de Deus. Meu cabelo virou um nó e eu tava de rabo de cavalo, assim, que nem eu tô. Deu uma nozeira, que eu fiquei 20 minutos para desembaraçar. Façam um coque, meninas, façam um coque. Mas foi top o passeio de bug, super recomendo. Passou lá em Barra Nova e Praia das Conchas. Dá uma paradinha lá também para uma duchinha de água doce, tomar um sorvete. Então é bem legal, super recomendo. Esse passeio aqui, ele é R$ 80 por pessoa, né, para vir aqui para Águas Belas. E o passeio de bug é a parte, ele sai R$ 75 por pessoa. Se você estiver sozinho ou em casal, eles arrumam mais duas pessoas para dividir o bug com você. O bug é R$ 300. Então, dividindo por 4, R$ 75 por pessoa. Se você não tiver com quem ir, eles dividem, arrumam, né, parceiros para ir com vocês. E esse é o valor. Vale super a pena, porque você acaba conhecendo 3 praias num passeio só. Então, assim que chega aqui em Águas Belas, já pega o bug, faz o passeio para lá e depois retorna aqui. Chegamos aqui por volta de meio-dia e aí tem de meio-dia até as 20 para as 4 para aproveitar a praia. E aqui é a praia de Águas Belas. A gente está nesse restaurante aqui atrás. A gente já almoçou uma porçãozinha de bolinho de macaxeira com batata, muito bom o bolinho. E a gente não tá com muita fome, tem bastante pratos à la carte lá também, né? Mas a gente costuma de dia beliscar a porção e à noite a gente capricha na janta. Mas é muito top. Tá ventando bastante. Hoje tá sol, ó. Céu azul. Ontem pegamos dia de chuva, mas hoje o céu tá azul, o sol tá rachando. Hoje tem um sol para cada um aqui no Ceará. Muito top.
super recomendo esse passeio. Esse passeio a gente fez com a Girafa Tour. Vou deixar o link da agência aqui na descrição do vídeo para vocês entrarem em contato. Lembrando que esse valor é na data que estamos, em julho de 2024. Os valores podem sofrer alterações, né, conforme a data que você estiver vindo para cá. Mas super vale a pena. E o pessoal da Girafa Tour são show de bola. Agora a gente vai ficar por aqui mesmo. A gente não conseguiu uma mesa para cá, tá lotado. Mas a gente vai intercalar. Lá dentro, dentro do restaurante tem bastante mesa vazia. O pessoal gosta sempre de ficar aqui na areia não tem mais mesa. Mas conforme um vai saindo, outro vai chegando, a gente acha um cantinho lá. Agora vou tentar entrar aqui no mar. A água é morna ou amorzinho? Amorzinho, vai lá, ó. A água é morninha, quentinha, mas é um mar bem agitado aqui. As ondas estão um pouco revoltas. Eu não gosto muito quando o mar tem assim onda forte. Eu tomo muito caldo. A água tá bem morninha, tá gostosa. Mas é isso aí, gente. Tá top. Eu vou ver se eu crio coragem pra entrar ali por causa das ondas fortes. Eu não gosto muito. Mas eu vou lá molhar o corpo. Já volto. Já que não tem mesa, a gente senta aqui, né, amor? É o que tem pra hoje. E o sol tá um sol pra cada um. Mas tá top, o vento tá gostoso. Show. Tá top, hein? Então sentamos aqui. É o que tem pra hoje, não sobrou mesa pra gente. E tá top, tá show. Tá ventando bastante, então dá uma quebrada, né, no sol, dá pra aguentar. Mas tem que passar protetor solar, né? Senão cozinha o couro. Mais tarde. Fim de tarde já. Já estamos nos preparando para ir embora. Almorzinho. Nosso quiosque é aqui. A gente foi lá, ficou um pouquinho na mesa. E é isso, ó. Ainda tem solzão por aqui, mas os passeios saem 4 horas. Afinal, a gente está quase 2 horas de Fortaleza, né? Então, para que a gente chegue até 6 horas no hotel. Mas valeu super a pena, ó. Top demais. A gente começou a curtir a praia aqui, já era quase 1 hora da tarde, né? Então a maré já estava subindo. Então agora da tarde a maré fica bem alta. Mas essa praia, nos horários da maré baixa, que nem foi bem de manhãzinha aqui, né? Ela forma piscininhas naturais, fica muito top. Então a dica, sempre veja o horário da maré baixa para você pegar as piscininhas naturais. A gente não conseguiu pegar, porque quando a gente chegou já estava subindo e a gente foi fazer o passeio de bug, né? Mas se você puder vir mais cedo, né? E pegar esse horário de maré baixa, dependendo da época do ano, esse horário muda também, às vezes é na hora de almoço. Então depende muito da época do ano. Mas essa é a dica. Se você vier com maré baixa, você pega as piscininhas naturais. Então esse foi o vídeo, esse foi o passeio de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E já sabe, né? Se gosta de viajar e dicas de viagens, deixa um like nesse vídeo, se inscreve no canal e compartilhe o vídeo. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! E ainda nesse mesmo passeio de Águas Belas, no retorno à Fortaleza, a Girafa Tour faz uma parada na Estação Nordestina, onde fica a maior rapadura do mundo. E a apresentação dela é feita com um forró ao vivo. Sim, uma rapadura de toneladas, além de lojinhas para comprar lembrancinhas e a loja para comprar bebidas e doces típicos da região. Mas como o conteúdo ia ficar muito grande, eu dividi o vídeo. Então vocês vão ver a maior rapadura do mundo no próximo vídeo.